Ficando bonito até o final do ano. Hoje a gente vai cortar o cabelo. Vocês venceram. Eu vou fazer o tal do americano que vocês tanto pedem pra mim nos comentários. Eu tô com vergonha, gente, que eu tô no meio da rua. Mas bora cortar o cabelo comigo. Cabelo da Tony Country pra mostrar que é de vilão. Lá do mal e lá do bem, nós é bom, mas não é bom. O toque da roleteira entre becos e viela. Meia preta e meia branca que nós joga na canela. Os irmãos tá de AK, em cima da CPD. Recalcando, cresce o olho, vai pra puta que pariu. A mina aqui do baile se prepara pra sentar. Rebolando desse jeito vai me fazer delirar. A cada segundo nós dá uma acelerada. E a cada acelerada é um tipo de risada. Vai que o 90 os vizinhos já até discou.